Fala aí pessoal, são 8h30 da manhã, a gente está esperando o ônibus para levar a gente pro Centro Cultural. O pessoal de Lago vai ensaiar e a gente vai fazer uma aula. E o grupo Sênio, a gente vai se apresentar no palco aberto, na Praça Nereu Ramos, com a coreografia Saudade de um Tempo. Mais tarde à noite vai ter o Grampa Dedê de Bela, com Eric e Juliana, e o solo de Paquita com a Karina Rodrigues. Até mais, pessoal! Escreve a maneira antiga, mas já com a vivência da década.